um cara assim, alto, bonito. É alto, bonito, sim. Eles gostam de mim. De mim assim, falando que queria casar comigo, que sei que. Aí ele começou a me bulinar no ônibus isso. Aí ele começou a me bulinar, que sei que lá. Desculpa, best friend. Me desculpa, tá? Tá bom. Aqui, mas resumindo, ele queria muito casar comigo. Essa é a